Antes de começarmos a nossa oração, quero convidar você a aquietar o seu coração e preparar a sua mente para um dos momentos mais importantes deste dia. Hoje, vamos meditar na Palavra de Deus, por meio dos Salmos. Essa não é apenas uma leitura. É um tempo de comunhão com o Senhor, de reflexão, de fé e de confiança nas suas promessas. A Bíblia nos ensina que aquele que medita na Palavra de Deus, de dia e de noite, fortalece a sua caminhada, cresce em sabedoria e aprende a viver segundo a vontade do Senhor. A verdadeira prosperidade começa quando nosso coração está firmado em Deus. Enquanto ouvimos e meditamos nas Escrituras, permitimos que a palavra transforme os nossos pensamentos, fortaleça a nossa fé e renove a nossa esperança. Deus continua falando por meio da sua palavra, consolando os aflitos, guiando os que buscam direção e fortalecendo aqueles que confiam em Ele. As bênçãos de Deus não são conquistadas por fórmulas ou promessas humanas. Elas são fruto de um relacionamento sincero com o Senhor, de uma vida de obediência, confiança e perseverança. Meditar nas Escrituras nos aproxima desse relacionamento e nos ajuda a compreender melhor a vontade de Deus para cada área da nossa vida. Por isso, durante esta oração, não tenha pressa. Ouça cada palavra com atenção. Reflita sobre o que Deus deseja falar ao seu coração. Entregue diante dele as suas preocupações, os seus sonhos, a sua família, o seu trabalho e tudo aquilo que tem ocupado os seus pensamentos. Que este momento fortaleça a sua fé, renove a sua esperança e encha o seu coração da paz que somente o Senhor pode conceder. Agora, com reverência e confiança, vamos meditar no Salmo de hoje, em seguida, apresentar a nossa oração diante de Deus. Salmo 1. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não murcharão, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios. Antes, são como a palha que o vento espalha. Por isso, os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Salmo 35. Pleiteia, Senhor, com aqueles que pleiteiam comigo. Peleja contra os que pelejam contra mim. Pega do escudo e da rodela, e levanta-te em minha ajuda. Tira também a lança e fecha o caminho aos que me perseguem. Dize a minha alma, eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que procuram tirar-me a vida. Tornem atrás e cubram-se de vergonha os que contra mim intentam o mal, sejam como a pragana diante do vento, e o anjo do Senhor os faça fugir. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa esconderam para mim a sua rede numa cova, a qual sem motivo cavaram para minha alma. Venha sobre ele a destruição sem o saber, e prenda-o a rede que ocultou, caia nela para sua própria destruição. E a minha alma se alegrará no Senhor, alegrar-se-á na sua salvação. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele, sim, o pobre e o necessitado daquele que o rouba? Salmo 9. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração, contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exultarei, cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Os meus inimigos retrocedem, tropeçam e perecem diante da tua presença. Pois sustentaste o meu direito e a minha causa, assentaste-te no trono julgando com justiça. Repreendeste as nações, destruíste o ímpio e apagaste o seu nome para todo sempre. Os inimigos chegaram ao fim em ruínas perpétuas, derrubaste as suas cidades, e até a sua memória desapareceu. Mas o Senhor permanece para sempre, preparou o seu trono para julgar. Ele julgará o mundo com justiça e administrará os povos com retidão. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um refúgio seguro nos tempos de angústia. Em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparas os que te buscam. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião, anunciai entre os povos os seus feitos. Pois aquele que requer o sangue lembra-se deles, não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim,
Senhor, vê a aflição que sofro por causa dos que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores às portas da filha de Sião e me alegre na tua salvação. As nações caíram na cova que fizeram, na rede que esconderam ficou preso o seu próprio pé. O Senhor é conhecido pelos juízos que executa, o ímpio fica enredado nas obras das suas próprias mãos. Os perversos serão lançados no mundo dos mortos, bem como todas as nações que se esquecem de Deus. Mas o necessitado não será esquecido para sempre, nem a esperança dos aflitos perecerá eternamente. Levanta-te, Senhor! Não prevaleça o homem. Sejam julgadas as nações diante da tua presença. Infunde-lhes temor, Senhor, para que as nações saibam que são apenas homens. Salmo 10. Por que, Senhor, te conservas ao longe? Por que te escondes nos tempos de angústia? Os ímpios, na sua arrogância, perseguem os pobres. Sejam apanhados nas ciladas que eles mesmos prepararam. O perverso glória-se dos desejos do seu coração, bendiz o avarento e despreza o Senhor. Na sua soberba, o ímpio não busca Deus, todos os seus pensamentos são que Deus não existe. Os seus caminhos prosperam em todo o tempo, os teus juízos estão longe dele, e ele despreza todos os seus adversários. Diz em seu coração: jamais serei abalado, nunca passarei por dificuldades. A sua boca está cheia de maldição, engano e opressão, debaixo da sua língua a malícia e perversidade. Fica de emboscada junto às aldeias, mata o inocente em lugares escondidos, os seus olhos espreitam o desamparado. Arma seladas como o leão em seu esconderijo, apanha o pobre e o arrasta para sua rede. Abaixa-se, curva-se, e os necessitados caem em seu poder. Diz em seu coração: Deus se esqueceu, encobriu o seu rosto, nunca verá isto. Levanta-te, Senhor! Ó Deus, ergue a tua mão. Não te esqueças dos humildes. Por que despreza o ímpio a Deus, dizendo em seu coração que não haverá julgamento? Tu, porém, tens visto, porque observas o trabalho e a dor, para os tomares em tuas mãos. A ti se entrega o necessitado, tu és o amparo do órfão. Quebra o braço do perverso e do mal, busca sua impiedade até que não a encontres mais. O Senhor é rei para todo sempre, as nações desaparecerão da sua terra. Senhor, tu ouves o desejo dos humildes, fortaleces o seu coração e inclinas os teus ouvidos para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, para que o homem da terra nunca mais inspire terror. Por que, Senhor, te conservas ao longe? Por que te escondes nos tempos de angústia? Os ímpios, na sua arrogância, perseguem os pobres. Sejam apanhados nas ciladas que eles mesmos prepararam. O perverso glória-se dos desejos do seu coração, bendiz o avarento e despreza o Senhor. Na sua soberba, o ímpio não busca Deus, todos os seus pensamentos são que Deus não existe. Os seus caminhos prosperam em todo o tempo, os teus juízos estão longe dele, e ele despreza todos os seus adversários. Diz em seu coração: jamais serei abalado, nunca passarei por dificuldades. A sua boca está cheia de maldição, engano e opressão, debaixo da sua língua a malícia e perversidade. Fica de emboscada junto às aldeias, mata o inocente em lugares escondidos, os seus olhos espreitam o desamparado. Arma seladas como o leão em seu esconderijo, apanha o pobre e o arrasta para sua rede. Abaixa-se, curva-se, e os necessitados caem em seu poder. Diz em seu coração: Deus se esqueceu, encobriu o seu rosto, nunca verá isto. Levanta-te, Senhor! Ó Deus, ergue a tua mão. Não te esqueças dos humildes. Por que despreza o ímpio a Deus, dizendo em seu coração que não haverá julgamento? Tu, porém, tens visto, porque observas o trabalho e a dor, para os tomares em tuas mãos. A ti se entrega o necessitado, tu és o amparo do órfão. Quebra o braço do perverso e do mal, busca sua impiedade até que não a encontres mais. O Senhor é rei para todo sempre, as nações desaparecerão da sua terra. Senhor, tu ouves o desejo dos humildes, fortaleces o seu coração e inclinas os teus ouvidos para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, para que o homem da terra nunca mais inspire terror. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte?
Aquele que anda em sinceridade, pratica a justiça e fala a verdade em seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, não faz mal ao seu próximo e não lança injúria contra o seu semelhante. Aquele que despreza o que é digno de reprovação, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que, mesmo quando jura com prejuízo próprio, não volta atrás na sua palavra. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem procede desta maneira jamais será abalado. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda em sinceridade, pratica a justiça e fala a verdade em seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, não faz mal ao seu próximo e não lança injúria contra o seu semelhante. Aquele que despreza o que é digno de reprovação, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que, mesmo quando jura com prejuízo próprio, não volta atrás na sua palavra. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem procede desta maneira jamais será abalado. Salmo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faze o bem. Habitarás na terra e, verdadeiramente, serás alimentado. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele tudo fará. Ele fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes para fazer o mal. Porque os malfeitores serão desarraigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Mais um pouco, e o ímpio não existirá. Procurarás o seu lugar, e não aparecerá. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo e rende os dentes contra ele. O Senhor se rirá dele, porque vê que vem chegando o seu dia. Os ímpios puxaram da espada e armaram o arco para derribarem o pobre e o necessitado e para matarem os que seguem o caminho reto. Porém, a sua espada lhes entrará no próprio coração, e os seus arcos serão quebrados. Melhor é o pouco que tem o justo do que as riquezas de muitos ímpios. Porque os braços dos ímpios serão quebrados, mas o Senhor sustém os justos. O Senhor conhece os dias dos retos, e a sua herança permanecerá para sempre. Não serão envergonhados nos dias maus, e nos dias de fome, se fartarão. Os ímpios, porém, perecerão. Os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros. Consumir-se-ão em fumaça desaparecerão. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque aqueles que ele abençoa herdarão a terra, e aqueles que por ele forem amaldiçoados serão desarraigados. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, porque o Senhor o sustém com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência a mendigar o pão. Compadece-se continuamente e empresta, e a sua descendência é abençoada. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre. Porque o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos. Eles são preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será desarraigada. Os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. A boca do justo fala da sabedoria, e a sua língua trata do juízo. A lei do seu Deus está em seu coração. Os seus passos não vacilarão. O ímpio espreita o justo e procura matá-lo. O Senhor não o deixará em suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho. Ele te exaltará para herdares a terra. Tu verás quando os ímpios forem desarraigados. Viu o ímpio com grande poder espalhar-se como árvore verde na terra. Mas passou e já não existe. Procurei-o, porém não pôde ser encontrado. Nota o homem sincero e considera o reto, porque o fim desse homem é a paz. Quanto aos transgressores, serão todos destruídos. A descendência dos ímpios será exterminada. Mas a salvação dos justos vem do Senhor.
Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. O Senhor os ajudará e os livrará. Livrá-los-á dos ímpios e os salvará, porque nele confiam. Salmo 65. A ti, ó Deus, pertence o louvor em Sião, e a ti se cumprirá o voto. Ó tu, que ouves a oração, a ti virá toda a carne. As iniquidades prevalecem contra mim, mas tu perdoas as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Ficaremos satisfeitos com a bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu és a esperança de todos os confins da terra e dos que estão longe sobre o mar. Tu, que pela tua força consolidas os montes, estando cingido de poder. Tu, que aplacas o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a regas. Tu a enriqueces grandemente. O rio de Deus está cheio de águas. Tu preparas o trigo, porque assim preparas a terra. Tu lhe regas os sulcos. Tu lhe aplanas os torrões. Tu a amoleces com chuvas e abençoas a sua produção. Tu coroas o ano com a tua bondade, e as tuas veredas destilam abundância. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros se cingem de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Salmo 67. Deus tenha misericórdia de nós e nos abençoe. Faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra o teu caminho e, entre todas as nações, a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus. Louvem-te todos os povos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, porque julgarás os povos com equidade e governarás as nações sobre a terra. Louvem-te os povos, ó Deus. Louvem-te todos os povos. Então a terra dará o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 84. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos! A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si e para sua prole, junto aos teus altares, Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus. Bem-aventurados os que habitam em tua casa. Louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados. Passando pelo vale de Baca, fazem dele uma fonte. A chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força. Cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor Deus dos exércitos, escuta a minha oração. Inclina os teus ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque vale mais um dia nos teus átrios do que 1000 em qualquer outro lugar? Antes escolheria estar à porta da casa do meu Deus do que habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é sol e escudo. O Senhor dará graça e glória. Não negará bem algum aos que andam na retidão. Ó Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti confia. Salmo 90. Senhor, tu tens sido nosso refúgio de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem ao pó e dizes, tornai, filhos dos homens. Porque 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que passou e como a vigília da noite. Tu os levas como por uma corrente de águas. São como um sono. De manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce e cresce. À tarde corta-se e seca. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor somos perturbados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, e os nossos pecados ocultos à luz do teu rosto. Todos os nossos dias passam na tua indignação. Acabamos os nossos anos como um breve pensamento. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos, e, se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos,
O melhor deles é canseiro e enfado, porque tudo passa rapidamente, e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira? Assim é o teu furor, segundo o temor que te é devido. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Volta-te para nós, Senhor. Até quando? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos alegremos e nos regozijemos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste, pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos, e a tua glória sobre os seus filhos. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus. Confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 112. Louvai ao Senhor. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e que em seus mandamentos tem grande prazer. A sua descendência será poderosa na terra. A geração dos retos será abençoada. Fazenda e riquezas haverá em sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Aos retos nasce luz nas trevas. Ele é piedoso, misericordioso e justo. Bem irá ao homem que se compadece e empresta. Disporá as suas coisas com juízo. Na verdade, nunca será abalado. O justo ficará em memória eterna. Não temerá maus rumores. O seu coração está firme, confiando no Senhor. O seu coração está bem firmado. Não temerá, até que veja cumprido o seu desejo sobre os seus inimigos. Distribui, dá aos necessitados. A sua justiça permanece para sempre, e o seu poder se exaltará em glória. O ímpio verá isso e se entristecerá. Rangerá os dentes e se consumirá. O desejo dos ímpios perecerá. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome dá glória, por amor da tua misericórdia e da tua verdade. Por que diriam as nações, onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus. Ele faz tudo o que lhe agrada. Os ídolos dele são prata e ouro, obra das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam. Têm olhos, mas não veem. Têm ouvidos, mas não ouvem. Têm nariz, mas não cheiram. Têm mãos, mas não apalpam. Têm pés, mas não andam. Nem som algum sai da sua garganta. Tornem-se semelhantes a eles os que os fazem e todos os que neles confiam. Ó Israel, confia no Senhor. Ele é o teu auxílio e o teu escudo. Casa de Arão, confia no Senhor. Ele é o vosso auxílio e o vosso escudo. Vós, os que temeis ao Senhor, confiai no Senhor. Ele é o vosso auxílio e o vosso escudo. O Senhor lembrou-se de nós. Ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sereis benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra deu-a aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor, desde agora e para sempre. Louvai ao Senhor. Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Pois comerás do trabalho das tuas mãos. Feliz serás, e tudo te irá bem. A tua esposa será como a videira frutífera aos lados da tua casa. Os teus filhos, como plantas de oliveira, à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém todos os dias da tua vida. Verás os filhos de teus filhos, e a paz sobre Israel. Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Pois comerás do trabalho das tuas mãos. Feliz serás, e tudo te irá bem. A tua esposa será como a videira frutífera aos lados da tua casa. Os teus filhos, como plantas de oliveira, à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém todos os dias da tua vida. Verás os filhos de teus filhos, e a paz sobre Israel.
Salmo 144. Bendito seja o Senhor, minha rocha, que adestra as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. Ele é a minha benignidade, a minha fortaleza, o meu alto refúgio, o meu libertador, o meu escudo, aquele em quem confio e que sujeita o meu povo ao meu domínio. Senhor, que é o homem para que o conheças, ou o filho do homem para que o estimes? O homem é semelhante à vaidade, os seus dias são como a sombra que passa. Abaixa, Senhor, os teus céus e desce. Toca os montes, para que fumeguem. Arremessa relâmpagos e dispersa os inimigos, envia as tuas flechas e derrota-os. Estende a tua mão desde o alto, livra-me e tira-me das muitas águas e das mãos dos filhos dos estrangeiros, cuja boca fala vaidade e cuja mão direita é mão de falsidade. Ó Deus, a ti cantarei um cântico novo, com o saltério e o instrumento de 10 cordas te cantarei louvores. Tu és aquele que dás a vitória aos reis e livras o teu servo da espada maligna. Livra-me e salva-me das mãos dos filhos dos estrangeiros, cuja boca fala vaidade e cuja mão direita é mão de falsidade. Que os nossos filhos sejam, na sua mocidade, como plantas bem desenvolvidas. Que as nossas filhas sejam como colunas lavradas para ornamento de um palácio. Que os nossos celeiros estejam cheios, fornecendo todo tipo de provisão. Que os nossos rebanhos produzam milhares e dezenas de milhares em nossos campos. Que o nosso gado seja forte para o trabalho. Que não haja invasões, nem saídas para o cativeiro, nem clamores em nossas praças. Bem-aventurado o povo a quem assim acontece. Bem-aventurado é o povo cujo Deus é o Senhor.